Bom, pessoal, vou fazer demonstrativo aí de mais um brinquedinho nosso aí, tá? Esse Dino solta bolha e acende LED, muito legal. Ele vem com esses dois refis, tá? Aí esse daqui ele vem nessa cor e nessa aqui onde eu vou fazer demonstrativo. Aqui na nossa loja física, muitas dúvidas do pessoal com relação de colocar pilha, né? Falam que tá com defeito, mas ó, você vai colocar, tá vendo aqui, ó, onde tá essas molinhas? Você vai colocar essa parte de trás da pilha aqui, ó. Então duas pilhas vai pra cima a bundinha, né? E uma bundinha vai pra baixo, tá bom? E perfeito. Aí aqui eu vou colocar o fluido, que a gente já tava testando aqui, beleza? Você vai inclinar um pouquinho para baixo para sair, para essa água poder circular com mais força para cá, e depois você pode fazer normal. Ó, aí aqui normal. Ó, com LED, vou mostrar para vocês no escuro, muito legal. Olha que legal, pessoal. Isso aí no escuro, ó, muito legal. Beleza, pessoal? E a bolinha, meu, muita bolinha. Esse aqui é a primeira linha, tá? O motorzinho dele é mais forte. Só colocar uma pilha boa que ele, meu, não para. Beleza, pessoal? Agora eu vou mostrar pra vocês como é que guarda ele. Para guardar, a criança não vai brincar mais. Você vai tirar o refil, você vai limpar dentro dele fazendo o quê? Inclinando para baixo e tirando o resto da água que tiver. Acabou. Só isso aí. Pode guardar agora. Valeu, pessoal.